Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A palavra vem ao nosso encontro como semente, semente da salvação. Toda semente precisa encontrar um solo bem preparado para que ela possa germinar, crescer e frutificar. E este nosso encontro diário é justamente esta busca que a gente faz de adubar o terreno do nosso coração para acolher a palavra de Deus. Por isso te convido, meu irmão, minha irmã, a mais uma vez fazer esta abertura generosa do seu coração. Sentir esta semente da palavra de Deus ser lançada no seu coração. E deixe que ela germine, deixe que ela cresça, deixe que ela produza muitos frutos na sua vida. Escutemos com atenção. Do Evangelho de Jesus Cristo segundo Marcos. Glória a vós, Senhor. Um leproso foi até ele, implorando-lhe de joelhos: se queres, tens o poder de purificar-me. Irado, estendeu a mão, tocou-o e disse-lhe: eu quero, ser purificado. E logo a lepra o deixou, e ficou purificado. Advertindo-o severamente, despediu-o logo, dizendo-lhe: não digas nada a ninguém, mas vai mostrar-te ao sacerdote e oferece por tua purificação o que Moisés prescreveu, para que lhe sirva de prova. Ele, porém, assim que partiu, começou a proclamar ainda mais e a divulgar a notícia, de modo que Jesus já não podia entrar publicamente numa cidade. Permanecia fora, em lugares desertos, e de toda parte vinham procurá-lo. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Meu irmão e minha irmã, é sempre importante a gente contextualizar o texto bíblico que a gente está escutando, que a gente faz a leitura. Este trecho que nós terminamos de ouvir faz parte do início da missão de Jesus na Galiléia, quando ele começa os seus ensinamentos. E como nós sempre insistimos, o ensinamento de Jesus não vem separado de um gesto concreto em favor das pessoas e, sobretudo, das pessoas que sofrem. Hoje, nesse trecho, nós encontramos um encontro que modifica uma vida. É o encontro de Jesus com um leproso. E este encontro de Jesus com esse leproso modifica a vida daquele homem possuído pela lepra. Vamos então, com muita atenção, refletir os detalhes desse trecho do Evangelho que nos ajuda a compreender como Jesus age na vida das pessoas, como Jesus age na nossa vida. E nós também, como instrumentos continuadores da missão de Jesus no mundo, como devemos agir diante das pessoas que necessitam e precisam de algum tipo de libertação. Bem, o trecho do Evangelho diz que um leproso foi até ele, ele aqui é Jesus, foi até Jesus implorando-lhe de joelhos. Aqui temos um gesto muito bonito, um leproso que cria proximidade com Jesus. É importante dizer que esse gesto do leproso é um rompimento com a lei vigente daquela época. Um leproso deveria viver totalmente excluído de qualquer tipo de convívio na sociedade e na religião, até porque a lepra era vista como uma forma de castigo divino. Por isso, o leproso não merecia nenhum tipo de misericórdia divina, porque o que ele estava sofrendo era por causa de algum pecado que ele cometeu ou algum dos seus antepassados havia cometido. Portanto, o leproso deveria ser totalmente excluído da sociedade e também da religião. Portanto, ele rompe com esta lei e cria proximidade porque vê em Jesus a possibilidade de transformação da sua vida. Por isso o Evangelho diz, de joelhos, que é a expressão de quem confia, expressão de quem crê, expressão de quem vê em Jesus essa possibilidade de transformação da sua vida.
Ora, esse gesto também deveria ser o mesmo gesto de cada um de nós. Como nos aproximamos de Jesus? Com esta mesma confiança de que Ele pode transformar a nossa realidade, a nossa vida, como este homem leproso. Por isso ele expressa: se queres, tens o poder de purificar-me. Ele não duvida em momento algum. Se queres, tens o poder de purificar-me. Portanto, este homem leproso, que era excluído da sociedade e também da religião, vê em Jesus a possibilidade de transformação da sua vida. E aí o Evangelho diz: irado, Jesus estendeu a mão e tocou. Esta palavra irado, aqui nesta versão da nossa Bíblia, significa cheio de compaixão. Aqui não é o sentimento de ira, como nós entendemos, mas é o sentimento de compaixão, de misericórdia. Isto é, Jesus é capaz de se colocar no lugar do outro que sofre. Jesus é cheio de empatia. A dor do outro dói em Jesus. Este também deveria ser o nosso sentimento, sentimento de compaixão. Por isso, tomado de compaixão, estendeu a mão e tocou. Se nós dissemos que anteriormente o leproso havia rompido com a lei vigente, a regra religiosa, porque o leproso não podia criar proximidade das pessoas, aqui é o próprio Jesus quem rompe. Quem toca o leproso também se torna impuro, segundo a lei daquele tempo. Mas Jesus toca aquele homem leproso. O Evangelho não tem escrúpulo de dizer que Jesus estendeu a mão, tocou-o e lhe disse: eu quero ser purificado. O toque de Jesus cura, devolve a dignidade às pessoas. Hoje somos nós que precisamos do toque de Jesus. Onde Jesus deve nos tocar para nos curar e devolver a nossa dignidade? Do que precisamos ser purificados? E o Evangelho faz questão de sublinhar o desejo de Jesus, é que cada um de nós retome a dignidade filial. Eu quero ser purificado. E toca, não tem escrúpulo de tocar as feridas humanas. Por isso, meu irmão e minha irmã, à luz deste Evangelho, deixemos-nos ser tocados também por Jesus. O seu toque nos purifica e nos cura. E o Evangelho continua dizendo: e logo a lepra o deixou. O toque de Jesus, de fato, liberta as pessoas. Do que precisamos ser libertados e curados hoje? E continua o Evangelho: ficou purificado e, advertindo-o severamente, despediu logo, dizendo: não digas nada a ninguém, vai mostrar-te ao sacerdote, oferece por tua purificação o que Moisés prescreveu para que lhe sirva como prova. Aqui nós temos um elemento importante, porque esse ir mostrar-se ao sacerdote é muito mais do que o cumprimento da lei. É mostrar que Deus é misericordioso. É mostrar que Deus não é como muitos entendiam, um Deus castigador, vingativo, que pune as pessoas, mas é um Deus de amor, um Deus de misericórdia, um Deus que devolve a dignidade a quem a perdeu. Por isso, o Evangelho diz que é: mostra-te ao sacerdote como prova. Prova de quê? Prova de que Deus é bom, de que Deus é misericordioso e não é indiferente à dor de um filho seu. E diz o Evangelho: ele, porém, assim que partiu, começou a proclamar ainda mais e a divulgar a notícia, de modo que Jesus não podia mais entrar publicamente numa cidade. Então aqui o Evangelho nos apresenta algo contraditório. Jesus pediu que não fosse dito nada a ninguém, mas aquele que foi curado proclamava ainda com muito mais entusiasmo sobre Jesus. Também é um outro ensinamento importante. Quem recebe uma cura de Deus não pode deixar de testemunhá-la, não pode deixar de proclamar a graça que Deus realizou na sua vida. Certamente cada um de nós, em algum momento, já recebeu graças do Pai Eterno. Mas como nós proclamamos esta graça que do Pai Eterno nós recebemos? O que fazemos para tornar conhecida a graça de Deus em nossa vida? E o Evangelho conclui dizendo que Jesus permanecia fora em lugares desertos e de toda parte vinham procurá-lo. Por quê? Porque viam em Jesus a possibilidade de libertação e de cura. Andemos também nós ao encontro de Jesus,
deixemo-nos ser tocados por Ele e dele recebamos a libertação e a devolução da nossa dignidade filial. Com o coração agradecido por esta mensagem tão bonita, onde vimos esse gesto de aproximação de um leproso a Jesus e, ao mesmo tempo, Jesus que toca as feridas, as misérias do ser humano, dando libertação, purificação, devolvendo a dignidade àquele que antes estava totalmente excluído. Não há como não voltar o nosso coração agradecido ao Divino Pai Eterno e a Ele fazer a nossa prece de gratidão. Divino Pai Eterno, obrigado por esta oportunidade de acolher esta palavra de encorajamento. Obrigado, Pai Eterno, por nos apresentar o Teu Filho Jesus como sinal de cura, de libertação e salvação para toda pessoa que verdadeiramente crê na Sua força. Te pedimos um coração confiante, como o coração daquele leproso que viu em Jesus a possibilidade de transformação da sua vida, e que nos aproximemos dele com toda a confiança de que o seu toque poderá transformar a nossa vida e nos trazer a verdadeira cura. Obrigado, Pai Eterno, por este encontro. Assim seja. Amém. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.